E aí, caba véi, tudo começou numa brincadeira. Aos 18 tirei a carteira, depois de um tempo troquei. Na primeira viagem, confesso que chorei. Muitos para desanimar, não é? Muitos para testar sua fé. E aí, meu coligado, eu sei que você tá cansado. É muito currículo por aí jogado. Mas vai desistir? Logo agora? Calma, vai chegar a sua hora.